Resurgência quase acabando. Faz valer a pena. Movimento inimigo. Gás se aproximando. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Arma personalizada aqui. Inimigo descendo na AO. Tô vendo um inimigo. Arma personalizada aqui. Suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Seu aliado foi marcado. Tô indo! Você vai ficar bem, cara. Granada de luz lançada! Inimigo descendo na área. De olho no céu. Vante inimigo na área. Jogando granada de luz. Relaxa, tô contigo. Movimento inimigo avistado. Tem pouco aqui. Não. Movimento inimigo. Muito. Ela ainda está muito longe. Aliado sobreviveu. Contrato concluído. Cuidado com a mira! Agora só restam 10. Você pode vencer. Gás se movendo. Tá perigosa. É melhor ir pra zona segura agora. Tem blindagem aqui. Inimigo marcado. Não se preocupe. Você vai ficar bem. Alimentação! Vai pra zona segura. Você tá entre os 5 melhores. Bom trabalho. Tô vendo um aqui.
Granada de luz, pega o inimigo. Saiu a vitória, saiu os áudios, tudo retomado. Gostaram da play? Ficou bonita essa, hein? Fala, Regis, salve, Val, salve, Arthur, Cleiton, JP, tudo bem? JP, te mandei um printzinho lá no Instagram. Red, jogamos super ontem, BF, vamos jogar mais. Não tem problema se não conseguir entrar no grupo. E quem faz com isso, tá? E você é menina, né, Red? Antes que eu fique te chamando de menino. Você é menina, né, pela sua foto do Xbox. Essa foi bonita, hein? Foi bonita. Curtiram? Eu fiquei traumatizada ontem que eu perdi um X1. Fiquei treinando, aí eu ganhei agora. Amassei de Singed. É muito legal jogar com ele. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Do inimigo chegando. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate. Não sai, sabe por quê? Para trazer eles mais rápido. Seu aliado foi marcado como um alvo procurado. Não, tem cobertura. Eu não sei que vai ter uma vaga. Não quero saber. Tem um esquadrão inimigo caçando vocês. Fiquem alertas. Só Banshee inimigo no ar.
Perdão, o contrato de procurado falhou. Seu aliado foi MEA. Por que você foi sair correndo? Tá, cancela isso! Não, né? Não, você tá sendo caçado. Armando Claymore! Vante inimigo na área. Você tem noção? Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Não, não. Um golpe de caça aqui! Uma coisa, outra coisa. Bom, obrigada pelo resub, Nightingale. Obrigada. Eles saquearam essa área. Alvos da caçada identificados. Liberados para confronto. Indo para lá. Solicitando reconhecimento no meu local. Entendido. Vamos para a estação. Você vai... Eu preciso me curar. Tempo de remobilização acelerado. Levando tiro aqui. Pronto para a próxima. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Cuidado, Vante tá indo da AO. Eles inimigos avançando. É hora de se voltar pra aproximando. Queima o furico dele. Vai dormir de furico quente. Indo pra lá. Vai dormir de furico. Dropa dinheiro que eu puxo o loadout, vai. Eu sou legal. Vante inimigo no ar. Sua equipe tá na zona segura. Vante inimigo na área. Eu esqueço de mudar as coisas, sou muito preguiçosa. Fala aí, Nath, tudo bem? Ó, vai abrir uma vaga, tá? Porque o flamenguista aqui quer assistir o jogo. Quem quiser jogar, dá um salve, tá? Que a gente puxa. É o quê? Tá pronto. Já é. Todos os alvos eliminados. Belo trabalho. Nega do cabelo duro. Qual é o pente que te penteia? Vante inimigo ativo. A gente interceptou a rede inimiga. Ache as estações de transmissão deles e pegue inteligência antes que derrubem a gente. Metralhador e 12. Suprimentos aqui! Um, tá? Máscara de gás aqui! Finalizar o bichinho aqui conta como... Tô zoando. Máscara de gás aqui! Indo pra lá. Tem uma caixa aqui. Caixa de blindagem aqui. Inimigo aqui. Ataque aéreo de precisão aliado a caminho. Vante inimigo no ar. Atividade inimiga aqui. Pássaro marcado!
se aproximando. Desmarcado. Atenção, tem companheiros fora da zona segura. Tem reforços chegando na área. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante na estação. Voltando para base. Forças inimigas. Inimigo descendo na AO. Inimigo aqui. O inimigo derrubou a gente da rede. Copiado. Derrubei. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Vante inimigo na área. Vamos lá, eles mobilizaram um Vanche-R. Quadriciclo tá marcado. Tenta pra lá. Soldado inimigo chegando. Inimigo na área. Cuidado agora, a insurgência vai acabar. Em cima do morro, né? Vai pra zona segura agora. A liquidação acabou. Ajustando os feitos. Vante inimigo ativo. O objetivo é eliminar todos os alvos da caçada. Vante inimigo no ar. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Ataque aéreo aliado na AO. Vante inimigo na área. Chegando na área. Tô reanimando. A insurgência já era. Tem mais segundas chances. Eles me acertaram! Acabamos de ganhar uma, Juliano. Boa noite, Seninha. Inimigo está voltando. Indo pra minha marcação. Munição aqui! Inimigo. Copiado. Esquece isso. Eu finalizei que vocês derrubaram. Tô na ponta. Tô indo.
Gás a caminho. Tô indo! Volto ali. Indo pra lá! É melhor ir pra zona segura agora. Entrou na casa ali. Voltou mais um. Inimigo descendo na AO. Tem inimigo na área. Máscara de gás marcada. Movimentação. Restam apenas 5. Termine o trabalho. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Porra, eles ainda conseguem. Gás se aproximando. Vendo um aqui. Gata caminho. Tô indo. Fica quieto, caralho. Caralho. Plaqueta. Vai assegurar. Só ficaram 5. Tava bem perto da vitória. Quantos kills? Quase. 8 kills? 8, 9. Tá boa essa média, né? Deixa eu ver aqui, tinha um menino que me chamou. Ele não aparece online pra mim. O raça tá onde? Ó, o pimentão entrou. Então bora rodar com o pimentão.
Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Soldado inimigo chegando. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Alvos para trazer eles mais rápido. Marque um ponto de descida para o seu esquadrão. Você vai guiando. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Contrato de se prepare para o confronto. Inimigo ativo. Armando mina. Movimento inimigo avistado. Movimento inimigo indo pra lá. Inimigo descendo na aula. Indo pra minha marcação. Movimentação. Inimigo aqui! Agora seu colega tá remobilizando. Muito bem. Tem cara atrás de mim. Não tem como se esconder, né? Tem reforços chegando na área. Inimigo marcado! Bom trabalho, eliminar o inimigo. Contrato concluído. Ação de shot, tô vendo um aqui! Vante inimigo na área. E marcando inimigos. Zona segura. Marcando o inimigo. Seu colega está remobilizando. Muito Traga bem. Traga dinheiro aí para comprar o loadout aqui atrás. Movimento inimigo avistado. Sniper inimigo marcado. Cadê o dinheiro?
Dropa o dinheiro aí, mocado. A gente interceptou a rede inimiga. Ache as estações de transmissão deles e pegue inteligência antes que derrubem a gente. Dinheiro aqui! Alvos da caçada definidos. Acabem com eles. Atenção, tem um esquadrão inimigo caçando vocês. Vante nosso, na área. Tem uma caixa de munição aliada aqui. Vante R aliado na área. Indo pra lá. Os inimigos estão na área. Forças inimigas avançando. Inimigos avançando. Hostil marcado. Extraindo inteligência. Assegure a área até o download terminar. Extração de dados em curso. Mantenha a área assegurada. Sua equipe entrou na zona segura. Inimigo marcado. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Aqui é Fênix 2-3, visual do alvo. Tem reforços chegando na área. Derrubado aí. Tem inimigos interrompendo nossa transferência. Derrube eles. Extraia os dados que conseguir. O tempo tá passando. Inimigo marcado. Eu tenho cartuchos de escopeta. Transferência concluída. Ache e assegure outras estações. Sem mais transmissões online, mas você conseguiu inteligência útil. O tempo acabou. O contrato falhou. A liquidação está ativa. Tô vendo um inimigo. Preço da estação de compra foi lançado. Vante inimigo ativo. Tem dois aqui ainda, mão criada, é isso? Correndo! Seu colega está remobilizando. Muito bem. Há 24 inimigos ativos. Mate todos.
Ressurgente é quase acabando. Faz valer a pena. O companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Vante inimigo no ar. Gás se movendo. Vante inimigo na área. Vante inimigo ativo. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Vante inimigo no ar. Abriu presente logo aí. Vai pra zona segura agora. Porra, né? Vante R hostil no ar. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Como você tá? Fala, tio louco, tudo bem? Oi, Nath, princesa. Desculpa, gente, não tava subindo, não. Tudo bem? Vante inimigo ativo. Tem, tá full. Vocês estão bem? Nem consegui, galera. Finaliza aí pra mim, por favor. Você não finalizou? Mandando granada de fogo! A resistência já era. Tem mais segunda chance. Caixas de suprimentos reabastecidas. Aproveite. Tomado inimigo chegando. Tem reforços chegando na área. Indo pra lá. Tem inimigo na área. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Rotaciona aqui pela esquerda. Na melhor. Grupo de alvos da caçada marcado. Matem todos os alvos da caçada eliminados. Muito bem. Você tá perdendo terreno. Pimenta, tem alguém aqui do meu lado esquerdo ou não, né? Não, então... Inimigos avançando. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Vante inimigo na área. Demagete isso. Abre o olho. Tô vendo um aqui. Inimigos por perto. Movimento inimigo avistado. Vendo um inimigo. Amigo, vocês conseguem ver? Tô indo! Marcando o inimigo. Restam 10. Você tá quase lá. Gás se aproximando. A zona se terceiro lugar.
Ele nem saiu, na verdade. A Nath tá jogando. Adiciona ela aí que ela te carrega. Nath é braba. Boa. Eu acho que ele nem saiu, eu acho que tá bugando. Vocês conseguem se adicionar e eu não consigo adicionar ninguém. Fala, Rafa. Fala, Craig. Tudo bem? Não, eu tô com o time fechado. Mas eu nem vou demorar. Agora que ele saiu, tá vendo? Esse jogo é muito bugado. Será que agora ele já tá on? Fala, Tarcísio, tudo bem? Pergunta pra ele, Malcrano. Voltou.
Aí, depois que eu coloquei essa outra mira, ficou melhor. Esse momento para praticar. Seremos mobilizados em breve. Soldado inimigo chegando. Descendo na área. De olho no céu. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate. Mobilizar. Elimine alvos para trazer eles mais rápido. Defina um ponto de descida para o seu esquadrão, soldado. Esquadrão inimigo rastreando sua posição. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Inimigo descendo na AO. Forças inimigas avançando. Grupo de alvos da caçada marcado. Matem todos. Vante inimigo no ar. Vante inimigo ativo. Vante R hostil ativo. Lançando mina! Tem inimigo na área. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Tem reforços chegando na área. Vante inimigo no ar. Tomei um tiro. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Bora caçar o Gummy? Ai, meu Deus. Alguma vai ter que
companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Todos os alvos da caçada eliminados. Muito bem. Tem reforço chegando na área. Preciso de médico ali. Tocando inimigo. Vante R hostil no ar. Cuidado, esse lugar tá perigoso. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Tem cara passando aqui atrás. Carro marcado. Indo pra lá. Estamos detectando uma vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure a inteligência antes que seja tarde. Chegando na área. Vante inimigo ativo. Não. Vai pra zona segura. Vante inimigo no ar. Tá de volta na luta. Bom trabalho. Chegando. Ó. Dinheiro aqui. Já dropei o dinheiro, já. Tempo reduzido. Muito bom. O inimigo reassegurou a rede. Acabou pra gente. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Marcando inimigo. Avançando.
Só faltam 25. Continuem assim. Alexura, tudo bem? O inimigo perdeu seu rastro. Tá seguro. Resurgência quase acabando. Faz valer a pena. Gás se aproximando. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Vante, inimigo na área. Fodeu. Vai pra zona segura agora. Eles bateram o Vante já. Inimigo descendo na AO. A liquidação acabou. Solicitando ajustando Vante os preços. Entendido. Vante R transmitindo interferência. Esconde, se esconde. 7, 6, 5. Ela tava tentando do meu lado. Aí ali. Chegando na área. Boa! Por isso que a mamãe, ela veio pegar brinquedo. Preciso de baixo calibre. Eu não preciso pra tudo. Não. Eu preciso me curar. Fábio Rodrigo, tudo bem? Caraca. Vocês estão me ouvindo? Vocês conseguem me ouvir? Vocês estão me ouvindo aí? Estão me ouvindo? Todo mundo me ouve? De volta? Salve, Patrick. Tudo bem? Porque meu controle desligou. Aí ele sempre buga. Recomendo ele pagar a conta. Não, se ele paga, eu acho que funciona. Às vezes. Aí, canal, tudo bem? Tá bem? Aquela XM9 é uma boa, né? É. SMT. Eu tô bem, firme e forte aqui. Tá faltando cerveja, né?
aguardando mobilização. Sim. Aproveite para aquecer. Sim. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Segundo, 5 segundos! Sobreviva para o seu time poder remobilizar. Elimine alvos para trazer eles mais rápido. Certo, soldado. Marque um ponto de descida para o seu esquadrão. Muito bem, seu aliado foi designado como um alvo procurado. Dê o máximo de cobertura possível. Tá bom. Tem gente aí com vocês, mano. Tá direto, hein, mano. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Nem me fala, já tô tomando uma aqui. Cachaceiro. O contrato de procurado falhou. Seu aliado foi MEA. Tem reforços chegando na área. Tem, eu já te falei. Eu não. Ficava aqui bem de boa. Tem quantos? 1 ou 2 ali? De 1 ou 2? Seu aliado foi marcado como um alvo procurado. Tem cobertura. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Quanto outro aqui? Só consigo segurar. Ô, gente, tô sozinho aqui, rapaziada. Todo mundo tá lá pra trás. Que é isso? Ah, eu vou ficar aqui de boa. Vante inimigo ativo. Você manteve seu aliado vivo. Contrato de procurado aliado, concluído. Parece que tá dentro do banheiro. Tá se movendo. Ó, rapaziada, já matei um aqui, rapaziada. Onde o cabra? Ó, rapaziada, o que é isso, rapaziada? Trocar essa aliado na área. Não, o grilo, com raiva da vida. Alvos da caçada identificados, liberados para confronto. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Deus, não confio em vocês. Vante R hostil ativo. Tá me escutando? Tá dando outro. Tá escutando? Me escuta, nada. Eu te escuto. Não, eu tô escutando. Inimigo marcado. Não escutou. Oh, plaqueta. Vai pegar de volta. Escutando, mano. Opa. Estão por aqui.
Estou vendo o inimigo. Ando. Ando. Acho que eu tô com problema de conexão. Nath, sua safada. Me matou, a Nath me matou. Movimentação. Marcando inimigo. Nossa, Nath, o que que eu fiz pra você me matar assim? O objetivo é eliminar todos os alvos da caçada. Vamos lá, eles mobilizaram um Vanchier. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Estamos detectando uma vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure a inteligência antes que seja tarde. Relaxa, tô contigo. Tem reforços chegando na área. Movimento inimigo avistado. Estão atirando em mim! Manda pra cá! Isso, amigo, descendo na AO! Hostil marcado! Nós estamos cercados já! Seu colega está remobilizando! Muito bem! Atenção! Tem um esquadrão inimigo caçando vocês! Cumprimentos aqui! É sangue demais. É melhor ir pra zona segura agora. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Tem reforços chegando na área. Tem inimigo na área. Esse aí dançou. Inimigo aqui. Soldado inimigo chegando. Tem uma caixa de munição aliada aqui. Vanchier hostil no ar. Vanchier aliado online. Ficou entre os 25. Tava muito bom. Arma. O inimigo derrubou a gente da rede. Você perdeu sua chance. Na luta. Bom trabalho. Tô vendo o inimigo.
Cuidado agora, a ressurgência vai acabar. O Eli tá descendo na... Desfazendo! Ai, tô levando, jogando os Alex! Gás a caminho. Preciso de munição pro lançador. Vai pra zona segura agora. Suprimentos reabastecidos. Recomendamos que aproveite. Vante inimigo no ar. Tô vendo um inimigo. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Indo pra mim, marcação. Vante inimigo ativo. Tá no prédio. Você vai ficar bem, cara. Tá bem. Você tá perdendo o terreno. Ainda vi de uma ativa armada. É melhor ir pra zona de por agora. Ela ainda tá muito longe. Essa derrota, o fracasso ensina. Só na trave, hein? Acabou.
Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Acabou a prática. A luta de verdade começa agora. Ainda tá com problema na internet dele lá. Ó, caiu de vez. Puxa uma aleatória e depois ele volta. Amanhã é só quando eu volto da academia. Eu acho que umas 7 horas também. Pimenta voltou. Cadê? Tá aí ou mal criado? Então, tá dando trabalho. Mal criado. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Inimigo descendo na área.
Derrubei um deles. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Bora. Cadê esse outro aqui? Poder remobilizar. Elimine alvos para trazer eles mais rápido. Marque um ponto de descida para o seu esquadrão. Você vai guiando. Estou atrás do contrato de procurar. Marcaram você como um alvo procurado. Se prepare. Porra, essa agora é na hora de fazer cocô, não é eu, hein? Tem horário pra isso, não é agora. Você contrai esse furico aí, mano. Inimigo na área. Vante R hostil ativo. Bom trabalho em evitar o inimigo. Contrato concluído. Solicitando fogo. Algo marcado. Ataque de morteiro a caminho agora. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Esqueci munição. Vou ter que ir para a próxima área. Vante inimigo no ar. De onde é esse? Tem reforços chegando na área. Cuidado, tô indo. Jogando Semtex. Eu preciso me curar. Não se preocupe, você vai ficar. Está na zona segura. Tem reforços chegando na área. Eles me acertaram! Chupa, arrombado! Vai tomar medo. Fica me seguindo, não. Trouxa. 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 Ai, correu pra caralho e não me matou. Indo pra lá. Ele quer ser um quadro morto. Mata ele. Tô voltando. Tô caindo aqui. Bora. Esse tá quase morto. Mata ele. Atira nele, estão em mim. Mais ou menos, né? Continua com a gente. Ativando mina de supressão aqui. Armando sonar. Tá segurada. Volta pro jogo. Armando e na...
Mina de proximidade aqui. Pegou. Eu posso comprar a caixa se vocês quiserem. Eu sou dessas. Breja tem. Achei coisa boa aqui. A gente interceptou a rede. Inteligência antes que derrubem a gente. Achei sua plaqueta. Ai, vai pegar Deus de volta. Inimigo morto! Bom, cadê a saideira com vitória, né? Mereço. Ataque aéreo aliado chegando. Movimento inimigo. Esquece isso. Tô indo. Movimentação. Vante inimigo ativo. Seu companheiro está de volta na luta. Aqui. Bom trabalho. Inimigo marcado. Mobilizaram um Vanche-R. Tem reforços chegando na área. Solicitando reconhecimento no meu local. Entendido. Vanche na AO. Reconhecimento online. Sua equipe entrou na zona segura. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Voltou um. Cuidado, Vante saindo da AO. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Deixa conseguir. O tempo tá passando. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se protege. Reassegurou a rede. Acabou pra gente. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. A liquidação tá ativa. Os preços da estação de compra foram ajustados. Indo pra lá. Plantando mina. Inimigo aqui. Tô indo. Indo pra lá. Vante inimigo na área. A esquerda também. Ah, me acertaram. Alvo eliminado. Vante inimigo no ar. Vante R aliado na área. Ressurgência quase acabando. Faz valer a pena. Eu tava te batendo de onde? Soldado inimigo chegando. Gás se aproximando. Arma personalizada aqui. Eu peguei a cola de ISO. Tô com a minha ISO e tô com uma outra aqui. Atenção, tem gente da sua equipe fora da
zona segura. A liquidação acabou. Sai daí. Merda. É sangue demais. O Grace estava jogando hoje. Ele e o Larica. Só faltam 25. A ressurgência já era. Tem mais segundas chances. Caixas de suprimentos reabastecidas. Aproveite. Isso. Plantando granada! Zona segura. Vem vindo pra mim aqui, Pimentel, que tem cara aí atrás de você. Tô vendo. Corinho, caixa de munição aqui. Não se preocupe, você vai ficar bem. Tá vindo. Tô vendo um inimigo. Tinha 25 restantes. Não deu. Perdemos 10, mas voltaremos melhores na próxima. Ó, deu o horário certinho, time. Vou encerrar ele aqui. Obrigada pela play. Ótima semana pra nós. Beijo, fui.